Estamos aqui no nosso vinho com Laranjeiras Velhas, Escola de Portugal, fazendo um trabalho, falando sobre a cultura serrana. É um projeto onde estamos renovando as crianças, uma série de perguntas para se situar nesse mundo social. Estamos aqui com o grande professor Pedro Borges, uma pessoa que hoje a nossa saia é conhecida além do Espírito Santo do Brasil devido ao seu livro. E a gente também faz um trabalho de poesia. Estamos aqui participando, somos acadêmicos aqui da nossa serra. E é isso, gente, vamos trabalhar nossas crianças para o futuro. Isso, vai ter a foto aqui, ó. É. Eu sou o Hélio aqui, ó. A gente tá tendo ação da Mônica. São momentos que precisa de referências para poder referências. Se orientar, né? E aí vocês representam esse momento. Muito importante. Eu agradeço muito a professora que convidou a gente. Alessandra Nascimento. Professora Alessandra Nascimento. Tomei. Vou tomar mais daqui a pouco. Tatu, e aí? Não vem cá não? Vem cá. Amarildo. Esse aqui é Amarildo, o mestre do Congo da Serra. Fala aí, Amarildo. Fala sobre o Congo da Serra. E depois canta uma músicazinha do Congo. Você entendeu? Eu tô aqui agora aqui com o nosso amigo aqui, o Cléber Roger aqui, todo mundo com a Roger aqui. Grande festa aqui na Escola Estadual de Laranjeiras Velhas, né? E hoje estamos aqui vindo na serra aqui hoje com o nosso festejo bonitinho, que é o Congo da Serra, né? Começa dia 8 de dezembro agora, né? A puxada do Brasil. Nós também trabalhamos na cultura da serra aqui, eu que o Dorinho, com o amor. O nosso amigo provador aqui, o Cléber Borges, aqui nessa festa maravilhosa aqui hoje. Só isso, obrigado. Tamo junto. Vai uma música assim de Congo. Fala aí pro pessoal. Madalena, Madalena. Você é meu bem querer. Vou falar pra todo mundo. Eu só quero é você. Vou falar pra todo mundo. Ô Madalena. Nas bandas de Congo, esse senhor aqui, Amarildo, é conhecido como Tatu, o mestre Tatu da banda de Congo aí da Serra. E Teodorinho, fala, Teodorinho. A gente hoje defende aí a cultura serrana, estamos trabalhando na Secretaria de Cultura, divulgando, né, a nossa cultura do Congo, história do queimado, história da Serra, juntamente com o nosso professor Clério. Esse é o verdadeiro professor de história. Bondade dele. Feito aí o vídeo, mais um vídeo para o canal Clério Borges no YouTube, na internet. É isso aí, é esse movimento mostrando para vocês o Congo, que é uma manifestação popular. Conta a história aqui do Congo direitinho, rapidinho. Como é que surgiu o Congo aqui? O Congo, ele surgiu lá na beira do mar. Conta-se de um naufrágio no navio, e os negros foram salvos pelo milagre do São Benedito, né? Foram jogados na praia do Masco. E daí, um dos negros, chamado Crispiniano, foi para Futiri, lá para agradecer o milagre. Foi feito uma grande festa, onde simboliza hoje a nossa festa folclórica da Serra. Como? Ele improvisou um mastro de um pé de bananeira, improvisou um barco com um carro de boi enfeitado, em volta aqui os cavaleiros, que eram os capitães do mato. Por isso que hoje nós temos a festa dia 8 de dezembro, dia que a Serra faz a sua inauguração. Primeiro domingo depois começa a primeira etapa da festa. Tá. Depois vem dia 24, 25, 26 de dezembro, que é a puxada do mar, a picada do mar. É o ciclo folclórico da história da Serra. Mas aí, Teodorico, essa é a origem do Congo aqui na Serra. Porque o Congo tem, em vários municípios, se encontra bandas de Congo. Né? Você como historiador, vai fazer um pensamento imaginário.
o Congo hoje é oficializado no nosso folclore, né? É. Conta a história oral que houve esse naufrágio. E diz também que sobrou o Crispiniano, tá certo. Vamos imaginar que outros negros também se salvaram e foram para outros lugares. Outros lugares. Porque hoje o Congo não é só na serra. A serra se localiza pelo Congo pela maior quantidade de bandas do Congo. Mas nós temos Regência, São Vila Velha, Camargo do Cu, temos lá, até a Cioli hoje é da Congo. Então, por isso que a gente imagina que a cultura oral ela também é válida, faz parte da cultura popular do Brasil. Nós temos também várias bandas de Congo em outros estados também. Quando você vai, por exemplo, na festa de São Benedito em Aparecida do Norte, você vê lá milhares de bandas de Congo em Minas Gerais, várias cidadezinhas de Minas Gerais, inclusive o da Serra participa sempre lá do evento lá em Aparecida, lá onde tem o Santuário de Nossa Senhora Aparecida, em São Paulo. Tem uma questão, vou passar para você, não sei se eu estou certo, mas oficialmente pelo MEC, o Congo é registrado aqui no Espírito Santo porque ele é dominado pelas bandas de Congo, pelo conjunto instrumental que existe. Tá? Porque nós temos aqui o Ita, o tambor, o bumbo, o triângulo, o chocalho, e isso são marido de Congo. Agora, isso não quer dizer que no Brasil então não tem também, porque Congo simboliza a questão do tambor. Tá? E tem uma coisa, por que que é Congo? Porque não se junta esse grupo instrumental com outro instrumento. Quando você junta, quando eu toco meu violão aqui, já não é mais como não. Já passa a ser congada. É por isso que o Brasil é isso aí. Tem um lugar em Minas que tem um como também, não lembro mais agora. Tá certo. Muito bem. É isso então, está feito esse registro. O Congo é um bem material de cultura, assim como a trova que é um gênero poético pequeno, né? A trova, são quatro versos só, é também um bem material de cultura também. E por isso que a gente está divulgando aqui nas escolas, aqui é uma escola aqui em Laranjeiras Velhas. Na verdade o nome do bairro aqui é Vista do Mestre Alves. Né? Mas é conhecido antigamente, desde antigamente, como Laranjeiras Velhas, porque era justamente onde passou Dom Pedro. Dom Pedro II passou. Oficial, está no diário da viagem de Dom Pedro II ao interior do Brasil e tudo mais. Eu queria te fazer uma pergunta, já sei que você vai responder, se não vai deixar o espaço, isso aí vai para a televisão. Eu participei em 2005 de dois encontros culturais de Minas Gerais. Eu era o mestre griô da região sudeste, que não foi sempre ligado ao conhecimento. Então lá, falava-se de várias regiões do Brasil, com vários tipos de danças folclóricas. Eu pergunto a você hoje, por quê? E as nossas raízes estão se acabando. Não temos mais na serra aquelas grandes bandas do Guerreiro, Serentino, Novo Reino, Conchinha Festa. O negócio é o poder público, tem que estimular, né? Tem que estimular. Não acabou ainda, porque nós tivemos essa formação do São Antônio, que criou a associação. Aí, ó, o nosso amigo Amarildo aqui trouxe aqui uma casaca, né? Isso aí, ó. Tem esculpida aqui a cabeça, ó. Isso aqui é característico da serra. A casaca aqui, ó. Dá um toque aí pra ver o pessoal. Agora, Eduardo, o que é o combo da serra aí? Vamos lá. Olha qual o som que sai dessa casaca. A casaca da cabeça esculpida. Isso aqui dá um Pedro II, quando teve aqui, viu esse instrumento, desenhou no livro dele, Viagem do Pedro II ao interior do Brasil, quando ele esteve aqui nos Montes Santa Ana Serra. Ou seja, Laranjeiras, Laranjeiras Velhas.
abraço aí. Qualquer comunicado aí com a gente. Teodorico, qual é o seu e-mail aí para contato com você? teodoricobelmorte@yahoo.com.br. Esse é meu contato, telefone. 997-480929. Qualquer... DDD é 27. Vai, repete o número. DDD 27-997-480929. Se quiser palestra sua, você vai. Vou lá e levamos. Tem um cachorrozinho, né? Tem um cachorrozinho pra você. Levamos o povo ainda. Amarildo, fala aí, Amarildo. Fala o contato com você também. Amarildo, meu telefone é 998-894520. DDD 27. E e-mail? Tem e-mail? Não, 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 tá. E-mail é Amarildo dos Anjos. É isso aí. Então tá aí, canal Clério Borges, no YouTube, na internet, www.clerioborges.com.br, falando sobre o Congo aqui, nesse evento aqui, que é realizado, sarau, café com prosa, aqui na escola de Laranjeira. A professora, qual foi a professora que convidou? A professora Alessandra, o nome do diretor qual é? Vinícius, não é isso? E os professores todos aqui nos convidaram para esse dia aqui. O aluno quer divulgar o Facebook dele. Divulga aqui, vai lá. Divulga aqui. Qual é o seu nome? Fala aqui. Qual é o seu nome? Adri. Adri? É. E tem Facebook? Tem. É Laranjo Mimigo. Como? Laranjo Mimigo. Laranjo? Laranjo. Laranjo? É, Mimigo. Memeio. Laranjo Memeio. Meu nome é Ávio. Isso aqui é o Ávio. É o estudante aqui que convidou a gente, juntamente com o diretor e a professora, para formular umas perguntas relacionadas à história que ele tem vontade de ser o escritor. Isso aí. Fizeram pergunta como a gente começou como escritor, o que que motivou para ser escritor e tudo mais. Então, várias perguntas interessantes. Nós temos uma discussão, qualquer coisa é só fazer contato com o e-mail. CJ, C de Clério, J de José, traço, Ana com dois N, arroba Paul, P-O-L, bol.com.br. CJ, traço, Ana com dois N, arroba bol.com.br. Um abraço todo aí. Hoje é que dia? Hoje é dia 11 de setembro de 2019, né? 2019, é isso aí.